Fala aí pessoal, beleza? Aí ó, Rodrigo Caio aí com esse Mini Cooper, hein, pessoal? Mini Cooper, hein? Mini Cooper, barulho na suspensão aí, ó. Nós temos um serviço diferenciado em relação só a essa parte aqui, ó. Desses Mini Cooper aqui de suspensão. Olha o que nós fazemos aqui no sistema de suspensão do carro, que é o embuchamento das bandejas. Tá vendo, pessoal? Nós já fazemos aqui, ó. Nós já fizemos. Inclusive só tá terminando de secar a tinta. Tá secando ainda, que nós pintamos aqui, ó. O que nós fazemos, pessoal? Nós fazemos esse embuchamento, ó. Dá uma olhada, pessoal, pra vocês verem aqui, ó. Ó. Nós fazemos embuchamento injetado. Nós temos o gabarito do embuchamento dessas bandejas aqui. Nós fazemos bucha injetada. Ó o coxim. Injetado, ó. Sabe quando vai dar problema isso aqui? Vai ser difícil, hein, pessoal? Vai ser difícil, hein? Ó que top. Então aí, pessoal, barulho na suspensão, Mini Cooper aí, Rodrigo Car aí, tem uma solução aí, ó, de melhoria no sistema pra durar, hein? Inclusive, pessoal, esse embuchamento que a gente nós fazemos aqui, ó, o carro fica até mais confortável, por incrível que pareça. Show? É isso aí, ó. Bora pra cima, hein? Vamos montar nessa nave aqui, ó. Fazer um alinhamento 3D. Levar pra fazer um alinhamento 3D pra ficar top. Daqui a pouco tá rodando, hein? Abraço.